Olha só, vou mostrar aqui para vocês o desenho básico, né, dessa piscina. Lembrando que eu não sou engenheiro. Às vezes a pessoa me pede, ó, faz um projeto para mim. Eu não sei fazer projeto, eu não sou engenheiro, tá? Sou só pedreiro, só faço piscina, dou consultoria aí para quem quer fazer, ensino fazer, mas eu não posso fazer projeto, eu não sou engenheiro. Eu tô fazendo um sobradinho ali, eu paguei para fazer o projeto, né, desse sobrado, porque o engenheiro ele vai calcular a quantidade de ferro, vai calcular peso. Vai fazer um cálculo certinho, mas para piscina, uma piscina 3x6 não precisa de projeto de jeito nenhum. É 2, 3 mil reais que você vai gastar aí sem necessidade, tá? Então vamos só no desenho aqui da piscina mesmo, tá? Olha aqui, ela é 3 metros aqui por 6, né? E a disposição das agulhas, né, para levantar aí as colunas é essa daqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12 colunas, mais três agulhas lá no meio, que é para ajudar a segurar o fundo da piscina, o radier da piscina, tá? Então, uma dúvida aí que a pessoa tem também é como que pode fazer a ferragem, né, dessas agulhas, dessas colunas. Para uma piscina desse tamanho aqui, eu uso aquela ferragem que já vem pronta, aquelas colunas de ferro de 8 milímetros. Tem ela 7 por 17, tem ela 7 por 14, tem ela 9 por 15, 9 por 17. Se a parede vai ser de tijolo cerâmico, ela vai dar 20 centímetros de largura. Pode comprar a ferragem pronta aí de 7 por 17, que fica bom. 7 por 15 já é suficiente também, tá? Então, na ferragem 7x15 fica tranquilo isso aí, essa piscina de 6 metros. A barra já da coluna já vem com 6 metros, dá certo para você fazer essa piscina sem muita emenda, tá? Então, aliás, sem emenda nenhuma, porque ela é 6x3. Você vai cortar uma barra no meio, vai fazer a parede menor, vai colocar uma barra inteira, vai fazer aí as vigas, né, da parede maior. E para as colunas, você vai cortar aí na medida, né, das agulhas. Se ela é 2,40 de altura, piscina, vai 1,40, aliás, vai ser 2,80, tá? Cada coluna dessa, a metade para baixo dentro do chão e a metade nas paredes, tá certo? Quanto à distribuição das lâmpadas de LED, pode ser desse jeito aqui, olha. Oito lâmpadas de LED, né? Duas em cada parede, duas de cá, duas de cá, duas de cá e duas de cá, olha. Que dá uma iluminação perfeita aí nessa piscina, tá? E a altura delas, procura colocar na metade da altura da parede da piscina. Se é 1,40 m, coloca aí com 70 centímetros, tá? De altura as lâmpadas de LED, que vai iluminar tanto embaixo, né, o fundo da piscina, quanto a superfície também. Então fica uma iluminação bem bacana se você fizer na metade da altura da piscina. E como fazer a instalação desses LEDs? Olha, conforme o modelo das lâmpadas de LED que você comprar, do kit que você comprar. Mas geralmente ele vem com bastante adaptação. O que a gente mais usa é os que instala direto no tubo de 25 mm. Você, aqui na direção de cada LED, olha, que eu desenhei aqui, você deixa passando aí, né, na parede já. Um tubo de 25 milímetros. E lá de fora você vai levantar esse tubo de 25 para cima e ali na superfície, né, na terra ali, você vai colocar uma caixa de passagem para cada lâmpada de LED. Isso aí já é questão de elétrica. Mas as lâmpadas de LED, elas se encaixam tanto na conexão, né, de 25 para meia, quanto direto dentro do tubo de 25 também, tá? Ela tem uns anéis de vedação que você pode simplesmente pegar e encaixar ela dentro do tubo de 25, que é assim, o modo mais fácil de fazer a instalação dela, tá? E não tem assim preocupação em dar vazamento, que dá não. Esses anéis de vedação que vai ficar ali dentro do tubo de 25 já é o suficiente para segurar a água, para não dar entrada de água na tubulação elétrica, né, ali das lâmpadas de LED. Mas muitas pessoas também vedam com silicone, passa silicone ali no fundo do LED para fixar no revestimento cerâmico. Outros passam PU, mas eu vou te falar que só
Os dispositivos que vem ali já é suficiente, tá? Só os anéis de vedação já são suficientes. Mas se quiser fazer com mais segurança, também passa de um silicone, um PU, fica melhor ainda, não vai dar a passagem de água, tá bom? Então é bem simples a instalação das lâmpadas de LED. E vamos lá para a parte hidráulica, olha. A parte hidráulica também é uma hidráulica simples. O que entra aqui de vermelho, o que está de vermelho é o que entra na piscina. Esses dois aqui são os ralos de fundo, olha. Entra aqui no motor da piscina. E aqui é o bocal de aspiração. Vai entrar aqui também, olha. A gente vai colocar um T aqui, um registro aqui e outro registro aqui. Para quando quiser fazer a filtragem, você fecha o registro do bocal de aspiração. E quando quiser aspirar ali o fundo da piscina, abre o bocal de aspiração e fecha os ralos de fundo aqui, olha. E para sair, olha, essa primeira saída aqui vai para o descarte da água, né? E essa outra aqui, olha, que eu fiz de verde, vai lá para os retornos, olha. Eu aconselho você colocar os retornos aqui nessa parede menor para jogar a água limpa na direção dos ralos de fundo ali, tá? Que é para poder fazer uma dinâmica boa no durante o tratamento da água. E ele quer colocar duas hidromassagens, dois bicos de hidro. Então o ideal seria colocar aqui, olha, na lateral, nessa lateral, nessa lateral aqui também, que vai ajudar a circular a água, né, para mandar lá para os ralos de fundo. E uma cascata, cascata esse que eu desenhei de amarelo aqui, olha. E tudo sai do mesmo tubo de 50 milímetros ali do filtro, tá? Vai entrar um tubo do motor para o filtro, vai sair um para a limpeza da água, né, para o descarte, e vai sair um só lá para os retornos, que você vai colocar dois T, um para mandar para a cascata e um outro para mandar para a hidromassagem. Vai colocar três registros aqui, tá? Tem que colocar um registro aqui, olha, para fechar a cascata, quando quiser fechar. Vai colocar outro registro aqui, que é para fechar os retornos, e outro aqui para fechar os bicos de hidromassagem, tá? Aí você vai usar um motor só, se tem todas as funções da sua piscina. Então é uma hidráulica bem simples, bem tranquila, tá? Espero que tenha ajudado o amigo aí que pediu esse desenho aqui. E eu vou deixar também aqui, olha, no final do vídeo, a lista de materiais que você vai precisar para fazer essa piscina, tá? Uma piscina de 3x6 simples, tá? Sem prainha, só com dois bicos de hidro, dois retornos, um bocal de aspiração, dois ralos de fundo e uma cascata, tá certo? Então é isso aí. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Se puder, se inscreva aí no canal, deixa o like pra gente. Se puder ser membro aí também, se ajuda demais a gente, tá? Você vai ter uma consultoria para fazer a sua piscina e vai estar ajudando o canal também, tá bom?